Pessoal, durante todos esses anos, acompanhei muitas situações na rota, que grande parte dos admiradores tem curiosidade em saber. E hoje vou mostrar um vídeo inédito que antecedeu a transferência dos líderes do PCC. Vocês vão acompanhar os bastidores do trajeto que os policiais de rota fizeram de São Paulo a Presidente Venceslau. Da metade do caminho, eu fui embarcado em uma viatura de rota na retaguarda do ônibus que levava parte do pelotão. E no restante do percurso, fui embarcado no ônibus que fez o revezamento dos policiais que estavam nas viaturas. Uma viagem que durou aproximadamente 13 horas, com apenas uma parada para o almoço. Agora são 5h10, então está saindo do BTA, 5h10 da manhã, a caminho de Presidente Venceslau. Senhores, bom dia, bom serviço. Deus abençoe a nossa ida e nossa volta, principalmente. Chefe, é R$200, cartão do banco, eu, funcional, CNH. Se cansar, se não quiser revezar o volante aí, isso é novidade, viu? Ótima viagem. Toda falha mecânica, R$ 72,00. Cartões bancários. Tá bom, bom dia, bom serviço. Auxiliando a equipe, rede Rota, informando, Rota 4, comando bem. Onde for, motor, quer ser quem vê. Já vai colocar já. Sérgio, bom dia, excelente serviço. Rota 4, comando bem. O pelotão de Rota Noturna, a gente foi na equipe Delta, a 5:10. Tá com esse aí, Sérgio? Não, deixa aqui o relatório aqui. Bom dia, estou com 176 cartão. Bom dia, excelente serviço, que Deus acompanhe de sempre, estou com R$100. Bom dia, bom serviço, cartão do banco e R$120, R$140. A gente está parado em Aras, a tropa está indo no ônibus. Vai se amarrar de cinto de segurança e tudo? Termina até agora. Vocês querem? Vou pagar com garantia, vou pagar com a gente.
eu sei mesmo real. Mas cadê aqui o dono? Perrou é aqui, ó, você sabe, né? Aham. Aqui é o Valdirinho, tá? Mas eu sei mesmo real. Com gosto. Peguei dois pontos agora. Pagando 900 pontos por esse terreno, mas eu tenho que ter dinheiro. Isso aí, chegamos. Vamos, chegamos. Imitando o pavão e aquele o avestruz lá. É. Chega aí, você fala, pô, o que fizeram com o cara? O que fizeram com o cara? O cara chegou bem. É. Ele veio imitando um burro, saiu saiu imitando um pavão, cara. Não, que foda, fica parado sem fazer nada, eu tenho que dormir. Eu não consigo ficar parado. É verdade. Cheguei no lado esquerdo. Hã? Não, do lado esquerdo aqui.
contrário? Do jeito que dá para as portas ficar abertas, né? Do jeito que dá para as portas abertas. É. Olha aquela aqui, ó. Só tem um detalhe, a gente tá contra o sol, hein? Vai ficar tudo escuro, hein? Vai ficar, vai ficar zoado, isso que eu ia falar. É. Não dá pra ver nada. O sol tá lá, ó. Mas vamos fazer, né? O que der pra fazer. Olha que é legal, o presidente vai enxergar lá. Se você ficar na sombra aqui, no meio assim, ó. Não, não, o problema é o sol de frente. Assim, ó. É. Acho que não pega o sol. Vamos fazer. Não, eu te falo só lá. Aqui tá sem novidade. E se fizer assim, ó? Tá a porta aberta, Luiz? Porta aberta? Não, porta fechada. Melhor. Porque ficou no jeito de pegar os dois. Os dois rodam. Isso aí. E vocês tiveram a oportunidade de ver o início da operação que antecedeu a transferência dos líderes do PCC. E a operação toda, inclusive a transferência, estão disponíveis em outros vídeos nos meus canais do YouTube.